Oi galera, eu sou a Paola do Livros e Fuxicos e hoje finalmente eu vou contar pra vocês tudo que eu senti e tentar no máximo deixar uma pulguinha pra fazer vocês darem uma chance pra esse livro e é O Ódio Que Você Semeia. Aqui foi uma das minhas melhores leituras do ano e eu tô já há um mês tentando digerir tudo que eu senti através desse livro. Na realidade, eu não me sentia preparada pra falar sobre ele. A verdade é que eu ainda não me sinto. Mas nessas horas, o que realmente conta é a importância dessa história e é isso que eu quero que vocês sintam nessa resenha, o quanto essa história é importante e ela precisa ser lida. Aqui a gente tem a história da Star, 16 anos. É uma jovem que vive dividida. Ela estuda em uma escola particular de elite, onde ela é uma das poucas alunas negras e mora em um bairro considerado gueto, onde pessoas mais pobres, simples moram e que, de certa forma, é visto com maus olhos pela sociedade. Ali, vendo os dois lados de uma mesma moeda, de uma mesma cidade, ela realmente, às vezes, se sente como se ela não pertencesse em nenhum desses lugares, em nenhum desses polos. Mas o livro começa mesmo com a estar em uma festa no bairro dela. Ela vai estar lá reencontrando alguns amigos que ela tinha se distanciado um pouco por causa da escola e até mesmo porque os pais estão tentando protegê-la da maldade, da crueldade, da violência ao redor ali, na sociedade como um todo. E ela tá lá nessa festa de boa até que vai ter um tiroteio. Eles vão sair de lá todos, né, os jovens muito assustados, e ela vai pegar carona pra casa com um amigo. Eles estão ouvindo música, conversando sobre a vida, sobre as suas escolhas, se reencontrando de certa forma, que fazia tempo que eles não conversavam, até que eles vão ser parados por um policial. E aí é logo no começo da história e é muito tenso. A Star vai ver o seu amigo ser morto pelo policial, desarmado, sem motivo, e ela vai ser a única testemunha. Como o choque acontece logo nas primeiras páginas, a autora tem o livro inteiro para trazer três pilares que eu acho que sustentam a história. O primeiro dele é o fato de você ser jovem e precisar encontrar sua voz. A Star é a única testemunha desse crime e ela pode se calar por medo ou ela pode escolher lutar pelo que ela acredita, escolher lutar pelo seu amigo. Ela tem duas escolhas. Não são fáceis, tem muito em jogo a sua segurança, da sua família, as pessoas também ao redor, mas ela precisa tomar essa decisão e traz muito para os jovens, para nós como um todo. A gente está usando a nossa voz, a gente está escolhendo lutar ou nós estamos nos calando por causa da sociedade, por causa de medo, por causa de insegurança. E a gente vai ver essa personagem amadurecendo, crescendo, aprendendo, principalmente olhando mais essa sociedade ao seu redor e criando essa voz crítica, que eu acho que falta hoje. A gente precisa ter mais opinião sobre as coisas, estar mais atento ao que está acontecendo e tentar, de certa forma, usar a nossa voz para mudar o mundo. O segundo pilar, que é muito importante, é a crítica social como um todo. Dentro dessa crítica social tem a abordagem do racismo, que é o grande pilar e o grande tapa na cara desse livro. Ele mostra coisas que eu, Paola, sei sobre ser um jovem negro, nada. E esse livro traz isso. Ele traz o outro lado da moeda, a parte social, a parte de preconceito, a parte que faz parte da nossa sociedade e às vezes, muitas vezes, a gente finge que não. Então é muito forte, é muito sincero e é real, porque um jovem morreu por causa disso, um jovem morreu por causa desse preconceito. E tudo isso que a gente vê, essa parte de encontrar a nossa voz pra mudar o mundo, o preconceito que faz parte da nossa sociedade, que tá tão, sabe, enraizado, principalmente preconceito racial, a autora traz tudo isso pra chegar, dar mais um grande tapa na nossa cara e falar sobre privilégio e o que você pode fazer pra mudar, pra acabar com as barreiras criadas pelo privilégio que faz parte da nossa sociedade. É muito intenso. Mais uma vez, acho que por isso que eu demorei tanto pra falar desse livro, sabe? Eu não me sinto apta ou preparada e eu sinto que eu não conheço metade da história. É uma história de ficção, sabe? Mas tem assemelha-se tanto com histórias reais. Tem tantas, né, histórias reais que tem esse mesmo fim. A história de um menino negro que é morto por um policial branco. Uma história que vai para o juiz. Uma história que vira um grande caso de repercussão. Mas que ainda assim, ninguém fica do lado menos privilegiado. Tudo gira em torno de culpar uma pessoa pela cor dela, não pelos seus méritos, pelos seus atos. Eu acho que isso que é tão difícil, isso que é tão intenso e, mais uma vez, é real, cara. Acontece, liga o jornal, tá acontecendo no Brasil, tá acontecendo lá fora. Como que você vai mudar isso? E aí volta
pra necessidade de encontrar a nossa voz, de estar mais atento ao outro. Ah, não é uma realidade que eu vivo. Mas e daí? Vamos estar mais atento, vamos olhar para o outro, vamos ser mais empático, vamos pensar em como apoiar causas, em como estudar sobre o tema, em como ajudar o próximo, como mudar a estrutura base da nossa sociedade. A gente é jovem e somos nós que vamos mudar isso na criação dos nossos filhos. Eu, né? Já tô ali, mais velhinha. Mas nós ali dentro da escola, dentro da nossa sala de aula, dentro do nosso primeiro emprego. A sensação que eu tenho é que eu não falei nada desse livro. Eu deveria falar muito mais coisa, como, por exemplo, o fato da personagem ser incrível, dela crescer muito durante a história, dos pais dela serem maravilhosos, de falar sobre tráfico de drogas, sobre preconceito racial, sobre bebida. Enfim, tem vários temas aqui que giram em torno dessa história. Também tem um romance fofinho, muito bacana. Também tem partes divertidas, também tem essa coisa de ser jovem. Também tem tudo isso. Mas o que eu queria mesmo é pegar pra essa parte da mensagem, sabe? Essa mensagem que o livro deixou e essa mensagem que eu queria que vocês sentissem também. Essa coisa de aprender muito com o livro, de levar muito tapa na cara. E depois ficar pensando, né? Vamos mudar esse mundo. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenho deixado vocês curiosos. Se você vai ali, sabe, quer saber mais, assiste o trailer. Mas depois do trailer, lê o livro, porque eu tenho completa certeza que esse filme vai ser maravilhoso. E a gente precisa ler a história antes, vale muito a pena. Então coloca na sua listinha. E se você já leu, comenta aqui o que você achou. Vamos convencer quem ainda não leu a dar uma chance pra esse livro. E ó, deixa também seu curtir, se inscreve no canal e vamos lá nas redes sociais do Livros Chicos, que eu espero vocês lá pra gente conversar sobre novas leituras. E é isso, ó. Um super beijo e até mais. Tchau.